amores, voltei com mais um vídeo. E hoje, gente, vocês estão vendo aí que eu estou o quê? De touca, né? Por que será? Sim, vídeos de peruca, tá? E dessa vez eu fiz a minha própria peruca. Acreditem, eu consegui fazer. Não ficou perfeita, tá? Já aviso de cara, porque foi a primeira vez que eu fiz uma peruca, então não ficou assim, nossa, perfeitíssima, mas eu gostei bastante do resultado e vocês vão acompanhar aí agora como foi que eu fiz todo o passo a passo, tá bom? Não vou enrolar muito, pra vocês verem como foi todo o processo e no final eu vou colocar a peruca e vocês vão ver como ficou, então continue assistindo esse vídeo. E eu utilizei essa touca que já vem com essas tranças de nagô. Ela vem com um grampo na frente e uma atrás. E improvisei essa bola de isopor como se fosse a cabeça. Dessa vez eu utilizei esse pacote de cabelo orgânico, gente, da Ser Mulher, com 7 peças. O nome do cabelo é o Mulan. E ele vem nessa cor que vocês estão vendo aí, que é a T2 Burg, num pacote de 250 gramas. Vocês estão vendo aí que tem peças de 55, 60 e 65 centímetros. E tem também essa Clausure, que é um disfarce que eu vou utilizar. A cor é como se fosse um pink, meio beterraba, meio ruivo, vermelho, uma mistura assim. Eu gostei bastante. E eu comecei utilizando aí a mecha de 65 centímetros. O cabelo já vem na tela, né, pra gente fazer o entrelace. E pra iniciar, eu uno as duas pontas que vêm soltas, porque esse cabelo tem como ficar bem grandão, mas eu optei por usar ele dobrado, depois vocês vão ver aí. E aí eu uno essas pontas e costuro, dou duas laçadas e no final eu dou um nó pra ficar bem preso. E depois é só costurar nas trancinhas de nagô da minha touca aí. O procedimento é bem fácil, gente, eu achei bem rápido. Eu utilizei essa agulha curva, que é própria pra fazer o entrelace, tá bom? Mas dá pra usar agulha reta também. E o procedimento de costura é como se estivesse costurando uma roupa. Eu dou duas laçadas e no final eu dou um nó quando é na ponta, quando é no meio eu simplesmente dou uma ou duas laçadas. Aí eu tô mostrando pra vocês que eu dei uma volta, né, na faixa de cabelo pra poder dar continuidade aí nessa parte da nuca e vou repetir todo o processo. Nessa parte do meio pra trás da cabeça, eu levei mais ou menos 1h30 e aí parei porque eu tava utilizando a luz do dia e voltei no dia seguinte, tá bom? Mas eu levei somente 1h30 mais ou menos pra fazer essa parte de trás. Agora aí nas laterais eu vou utilizar as mechas de 60 e 55 centímetros. E aí eu tô mostrando pra vocês que eu tô usando a tela dobrada, mas dá pra usar ela totalmente aberta. Porém eu vi algumas dicas no YouTube e a maioria das pessoas utilizou assim dobrada, eu utilizei também. Vou repetir aquele procedimento de costurar a ponta da tela, né, essa parte onde ela tá aberta, e dar o nó. E em seguida eu vou prender lá na minha touca, na minha trancinha nagô, nessa parte lateral. Vou repetir o mesmo processo, porém vou jogar o cabelo de lado, como vocês estão vendo aí. E eu tô mostrando que eu vou fazer o mesmo procedimento do outro lado. E em seguida vamos fazer a parte frontal. Aí na frente eu utilizei mechas de 55 centímetros e vou usar também a clausura e o disfarce. Pra costurar esse disfarce, gente, é muito fácil, pelo menos foi o que eu vi no YouTube, né? Inclusive, se eu estiver fazendo alguma coisa errada, vocês podem comentar aqui abaixo, tá? Dar dicas e sugestões, porque é a primeira vez que eu tô fazendo, como eu falei pra vocês. Mas eu vi que era só costurar em volta da telinha, que já vem nessa peça, e foi exatamente o que eu fiz. Em seguida, eu fui costurando a outra mecha de cabelo, né, a de 55 centímetros, na parte da frente e por cima da clausura e depois desci novamente. E aí, quando eu jogo pra trás, ó, dá esse acabamento que vocês estão vendo aí, por isso que eu tô costurando essa parte da frente do cabelo jogado pra frente, porque eu vi também essas dicas aqui no YouTube. Nessa parte aí que eu tô um pouco na dúvida se tá correto a forma que eu fiz, tá? Eu acho que foi exatamente isso que deixou um pedacinho do meu cabelo pra fora, que vocês vão ver aí depois. Mas, no geral, gente, eu gostei bastante do resultado. Pra mim que fiz a peruca pela primeira vez, eu achei que ficou um resultado bem bom e foi muito rápido. Eu não levei nem 4 horas pra fazer essa peruca aí. E
E aí na parte da clausura, como vocês estão vendo, eu recorto essa tela que sobrou para dar o acabamento. Gente, olha isso! Bom, como eu falei com vocês, não ficou um acabamento perfeito, né? Falta muito pra melhorar em questão de fazer o wig, quem sabe até um dia lace, porque isso aqui é uma... Eu fiz uma peruca, eu não fiz uma lace, né? Que é uma coisa, né, ainda melhor, uma coisa mais tecnológica. Mas eu gostei muito de fazer, achei muito tranquilo, achei muito fácil. Eu acho que juntando todas as horas, assim, porque vocês viram aí, né, que eu fiz em vários momentos do dia. Eu acho que não passou de 3, 4 horas, gente, pra fazer. Ainda mais com experiência, dá pra fazer mais rápido ainda, então achei muito fácil. Inclusive, eu vi aqui no YouTube um acabamento que dá pra fazer e deixar mais natural a peruca. E eu vou fazer esse acabamento nessa peruca aqui e vou trazer o vídeo pra vocês mostrando como é que faz, tá bom? Com relação à fibra, né, eu vou usar mais, um pouco mais o cabelo pra contar melhor pra vocês. Mas se eu não me engano, é a primeira vez que eu uso o cabelo ondulado. Ainda tem isso, né? Eu fiz a peruca a primeira vez ainda com cabelo ondulado, com raiz lisa, que é mais difícil, eu acho, né? Se fosse um cabelo cacheado, crespo, dava pra esconder mais, disfarçar mais, questão de pequenos defeitos. Então, é um cabelo ondulado, como vocês estão vendo aí, ó. É uma fibra orgânica. E a cor é tipo um vermelho, mas é um vermelho que lembra um rosa pink, como vocês podem ver aí. É um vermelho bem aberto, ó. Um outro vídeo que eu quero fazer também é mostrando como que lava a peruca, tá? Como vocês sabem, Ser Mulher tem produtos específicos, ó, pra fibra orgânica. Esse aqui é o shampoo e o creme multifuncional. E tem também o gel selante e o complexo de silicones orgânicos, tá? Vira e mexe, eu falo pra vocês aqui nos vídeos desses produtos, porque são realmente produtos que ajudam a cuidar aí da nossa fibra orgânica e fazer com que elas durem mais tempo. Então não tem esse vídeo aqui ainda no canal, como que eu lavo peruca, lace, essas coisas. Então se vocês quiserem também, comenta aqui abaixo que eu quero super gravar. Então é isso, comenta aqui abaixo o que vocês acharam. Aceito dicas e sugestões de quem já tem mais prática fazendo peruca, tá? Se vocês viram aí que eu fiz alguma coisinha errada, onde eu preciso melhorar, comenta aqui abaixo que vai ser super bem-vindo. Inclusive vou deixar alguns vídeos aqui que eu utilizei pra conseguir fazer essa peruca, assistir alguns vídeos aqui no YouTube. Vou deixar também aqui abaixo linkado pra vocês verem, tá bom? Então clique em gostei desse vídeo se vocês gostaram, se inscreve no canal se não for inscrito. E é isso. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!